Bom dia, gente. Bom dia, 11 horas. Em ponto, hein? 11 horas, começando o nosso programa Bem na Hora. Segunda-feira chegando, mais uma semana começando, hein? Esse horário já passou aquela preguicinha de segunda ou ainda não? Não, né? Vai até um pouquinho mais tarde, né? Eu acho que essa preguicinha que a gente tem de segunda-feira, né? Como é que foi o seu time no futebol esse final de semana? Bom, os corintianos estão felizes da vida, continuam líder. Ganharam do Botafogo por 1-0. Nossa produtora Rayane, que é corintiana, né? Para do Corinthians lá, tá bom, tô falando. O Palmeiras chegou no G4, ganhou de 1-0 do Grêmio. O Santos, fantástico o Santos, viu? O final de semana foi fantástico. Santos empatou 1-1. Timão, hein? Acabou empatando. Agora o São Paulo, Califa, não tem jeito. Eu sei que você fica bravo e tal, mas eu tenho que falar. Perdeu por 2-0 pro Flamengo, mas o Santos também perdeu lá e tá aí, né? São Paulo entrou na zona de rebaixamento, já fica mais complicado. Participa do nosso programa, vem fazer ele comigo. Eu quero receber a sua ligação e, claro, a sua ajuda para uma senhora que nós vamos mostrar daqui a pouquinho que está sem água na casa dela. Gente, imagina só você viver sem ter água nas torneiras. Um dia ainda vai, dois você já fica irritado. Agora, não ter todos os dias, a coisa fica complicada, né? Quando acaba a água em casa por causa de um probleminha qualquer, a gente já fica meio desnorteado. Imagine quem vive essa realidade, porque está sem condições de pagar a conta de água. É difícil, né? Bom, já já eu vou mostrar essa história, você vai conhecer a história da dona Ilvani. Dona Ilvani vai falar com você também aqui no nosso programa e contar o drama que ela está vivendo. Já já. 11 horas e 2 minutos. Gente, veja só essa notícia e a foto desse crime que vai deixar você aí perplexo. Um bebê assalta a geladeira com a ajuda de um criminoso muito fofo. Veja só. Dá uma olhadinha a ajuda que ele recebe. Olha a foto e você vai ver o... Olha lá. Olha o que ele faz. Junto o companheirinho dele, o cachorrinho, sobe e aí assalta a geladeira. Um casal dos Estados Unidos gravaram o vídeo em que ele e seu cúmplice assaltam uma geladeira da família. Criança de 2 anos e seu cachorrinho têm a mesma idade, ambos com 2 anos e desde pequeno convivem juntos. Danadinho esses dois, hein? Olha a escadinha que ele arrumou, rapaz. Uma escada móvel. Ele não combinou bem, o cachorro saiu primeiro. Muito legal essa, muito legal. Bom, a hora agora de abraços. E os abraços para quem? Abraços e beijos para Rosa de Presidente Prudente. Mandou uma mensagem dizendo que ama assistir o nosso programa porque é um programa que ajuda as pessoas. É isso aí, esse é um programa que ajuda as pessoas. Um programa do bem, não é verdade? A Evelyn Eduarda, do bairro Beatriz, disse que ama todos os nossos, as matérias que nós mostramos aqui, que gosta demais do nosso programa. O Oswaldinho é de Bilac, ele está pedindo um abraço. Assisto todos os dias o programa e fico muito feliz ao ver a ajuda ao próximo. Eu também fico muito feliz quando um ajuda o outro. Manda um abraço e beijos para o marido Diego, para os meus filhos. É a Michele, de Presidente Prudente. Olha a Daniele, com os filhos Caio e Brian, do Porto Real 2, aqui de Araçatuba. Muito obrigado, viu, pela audiência. A Adriana de Araçatuba diz que é fã do programa e falou que eu sou nota 10. Então você é mil, tá? Ela é daqui de Araçatuba. O meu nome é Valdirene e moro no Bento de Abreu. Valeu, Valdirene. Quero mandar um abraço e beijos para minha mãe Maria e meus dois irmãos, Vanusa e Wagner. Meus filhos Gabriele e Gabriel e o meu marido Vanderlei. E um abraço para você. Muito obrigado, agradeço muito. A Daiane de Ribeirão dos Índios, região de Presidente Prudente, mandou uma mensagem super carinhosa, dizendo que o dia dela só começa depois do programa Bem na Hora. Que legal. Então mande a sua mensagem para o nosso WhatsApp, 18 99730-7493. Beleza? Vou esperar aqui, hein, o seu WhatsApp. Manda aí uma foto, um videozinho, tudo pra cá. E a gente vai falando desse programa que é gostoso, né? Que a gente sempre tem a sua participação. Como eu falei aqui no comecinho do programa, você já pensou nos dias de hoje viver sem água? Ficar em casa sem água por 4 meses. E aí? E pior, por não ter condições de pagar as contas.
essa história que nós vamos começar a contar para você a partir de agora. E aí, estou acionando o meu esquadrão do bem. Por favor, eu preciso de você para ajudar esta mãe de família que está precisando muito de uma ajuda. Vamos rodar a matéria da Viviane Santos com as imagens do Júnior Mazarin. Agora, roda! Você já imaginou tomar banho de caneca, não ter água na torneira para escovar os dentes ou lavar a louça? Pois essa situação é vivida pela família da dona Ilvani, aqui da Zona Norte de Araçatuba. Com as contas atrasadas já há 4 meses, não teve jeito. O abastecimento de água aqui da casa foi cortado e um pesadelo teve início. Todos os dias, Ângelo, filho da dona Ilvani, percorre o mesmo caminho em busca de água. A torneira é de um espaço público da cidade. Eu venho buscar 2 galões todo dia. De repente, eu venho 2 vezes, 3 vezes, porque minha mãe tem que limpar a casa, lavar roupa, eu venho. Ângelo se separou da mulher e precisa sustentar os filhos. Abalado, acabou ficando sem interesse pelo trabalho como pedreiro. Foi perdendo clientes e se enroscando em dívidas. Fiquei 2 meses assim, completamente parado. Uma pessoa que trabalha o ano todinho, completamente 2 meses parado. Acho que acumulou muita coisa. Para pagar as dívidas, a mãe dele chegou a fazer empréstimos, o que comprometeu ainda mais o orçamento da família. Tem a vizinha aqui, que ela faz a compra dela, além da compra dela, e graças a Deus ela tem uma filha que ajuda ela, né? Tem cesta na filha. Então ela me dá um pouco de alimento também. Aí tem o Valdir também, tem a Sônia, tem o Jorge. São amigos da família? São amigos da família. Que têm ajudado você. Que têm ajudado nós, né? Bom, você viu aí o drama da dona Ilvani, né? Ela e o Ângelo, que também falou aqui na nossa matéria. E eles estão precisando fazer a ligação de água novamente, religar a água. E não tem dinheiro para isso. Nós levantamos quanto está, o que é que está atrasado e eles têm de conta atrasada R$ 490. É isso que eles estão precisando para religar a água. E vivem esse drama. Isso já tem 4 meses que eles estão sem água. Então, o Ângelo, o que ele faz? Como ele perdeu o emprego, está desempregado, ele vai lá, busca água, caminha para buscar essa água, não é perto, mas ele vai lá, pega água no logradouro, onde ele consegue trazer de galão, como você viu na matéria, e aí eles tomam banho, usam essa água para comer, enfim, para fazer a comida, para beber e para fazer a comida. E tudo isso, gente, há 4 meses. Então é uma situação realmente bem delicada. Por isso que eu quero hoje trazer essa situação da dona Ivani e pedir a sua ajuda. São R$ 490. A gente juntar um pouquinho de cada um, tenho certeza que a gente consegue pagar essa conta e, com isso, religar a água da dona Ivani. Eu estou aqui pedindo a sua colaboração. Sei que você está em casa, de repente, segunda-feira, propenso a começar a semana já fazendo bem. Olha que bom a gente começar a semana fazendo bem, né? Então, eu fico feliz em saber que você vai participar do programa e vai ajudá-la. Tá? E ele também está desempregado, o Ângelo. Se você tiver um serviço para o Ângelo aí, não se acanhe, ligue para cá. A gente vai apresentar o Ângelo para você, viu? Se ele pode fazer o serviço que você tem aí, de repente você está precisando de um ajudante. Aproveite para ligar para o nosso programa, tá bom? E aí eu tenho certeza que nós vamos conseguir melhorar a vida dessas duas pessoas, porque não dá para ficar sem água. Tá certo que eles buscam a água e tal, mas só de abrir a torneira e não ter água, né, gente? É uma aflição muito grande. Imagine você aí na sua casa não ter água. É uma aflição muito grande. Chegou a hora de abastecer a despensa, não é? Então passa no Bufato, lá tem tudo para sua casa com economia e muito desconto. Açougue com carnes Angus, mercearia com as melhores marcas, adega com mais de 300 rótulos, padaria. É muita coisa diferente e de qualidade. Comece bem a semana, comece passando no Bufato. Olha essas ofertas que separamos para você.
Assista agora! Tabloide na TV Mufato, o seu novo canal com as melhores ofertas. Ofertas para sua compra do mês no Mufato. Margarina Quali 500 gramas, R$3,89. Barato demais! Café La Santé 500 gramas, R$6,98. Arroz Camil 5 quilos, R$10,98. Linguiça Calabresa Pedigão, R$10,98 quilo. Sabonete Dove 90 gramas com 6, R$10,69. Preço baixo sempre! Sabão líquido Ariel 1 litro, R$216,98. É Mufato, é pra você! Então não esquece, compra do mês é no Mufato. Mufato, faz bem feito. Pois é, gente, eu vou para o intervalinho, mas antes do intervalo quero chamar a sua atenção. Vamos ajudar a dona Ivani? Vamos! E o Ângelo, eles estão precisando da sua ajuda para ter água dentro de casa, porque no momento eles têm que buscar fora e é um drama, gente. R$ 490 é o que eles estão devendo das contas de água atrasada. Então ele precisa colocar em dia para que a empresa faça a religação da água da casa da dona Ivani e do Ângelo. No segundo bloco nós vamos mostrar um pouquinho mais da vida dessas duas pessoas. Ok, gente? Vamos para o intervalo e eu volto já. Estamos de volta com o Bem na Hora, 11 horas e quase 11h15, gente. 11h14, 11h15. Bom, eu vi essa notícia aqui a semana passada e eu falei, olha, que coisa, né? A gente tem o Rio de Janeiro, como o Rio de Janeiro, como dizem os poetas que estão sempre fazendo uma letra falando do Rio de Janeiro, que realmente é lindo, né? Nosso Rio de Janeiro é lindo, é lindo. Mas, ultimamente, está muito perigoso e muito triste. Está vivendo lá uma verdadeira guerra, não é mesmo? Vocês viram o caso do pequeno Arthur, atingido por uma bala nos últimos dias de gravidez da sua mãe, Claudineia dos Santos Melo. Isso aconteceu na comunidade do Lixão, em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. Gente, a Claudineia estava no local onde traficantes e policiais começaram a trocar tiros e aí uma bala perdida atingiu o Arthur. Ele iria nascer no dia 13 de julho, estava marcada a cesárea para o dia 13 de julho, então ele estava quase já para fazer a cesárea e de repente uma bala perdida atingiu o Arthur. Ele está com um coágulo na cabeça devido aos ferimentos e exames, estão apontando que ele pode ficar paraplégico. Que tristeza, não? Que tristeza, meu Deus do céu. Olha só, isso aconteceu no Rio de Janeiro. Que coisa triste, fiquei muito chocado com essa notícia. A notícia é muito chata, mas estou contando aqui para vocês, para você ver como é que está o Rio. Bom, mas agora eu tenho uma novidade. Essa é boa. Novidade da Color Mac e do Bem da Hora para você. Você já conhece a qualidade dos produtos Color Mac. Afinal, só quem produz semiautomáticas lindas como a Color Mac sabe que há mais de 40 anos a Color Mac pode fazer uma ação dessas. A Color Mac está procurando os tanquinhos mais antigos espalhados pelo nosso interior. Então a senhora que está vendo o programa agora, pergunta aí para o maridão quando é que ele comprou esse tanquinho que a senhora tem. Pergunta, tá? Pergunta, porque é isso mesmo que a senhora ouviu. O da senhora tem quantos anos? Está funcionando? Participe então do nosso concurso cultural e concorra a uma semiautomática novinha. Mande uma foto do seu tanquinho Color Mac antigo e complete a frase. Eu mereço um tanquinho Color Mac, uma semiautomática Color Mac. Por quê? Porque a semiautomática é linda, porque ela é sensacional, porque ela lava bem. É você que vai completar essa frase. Completando, você envia a foto e a frase para o nosso WhatsApp, 18 97 30 7493. A foto e a frase serão analisadas por uma comissão julgadora. O tanquinho Color Mac mais antigo, mais bem conservadinho e a frase mais legal pode ganhar uma semiautomática novinha em folha. Então você vai trocar o seu tanquinho, que está aí há muitos anos com você, por uma semiautomática novinha em folha. Olha que bacana! Lembrando que na foto é preciso mandar o nome inteiro, o telefone de contato e a cidade. Em breve nós vamos anunciar o primeiro ganhador do concurso. Então não fique de fora, não fique de fora não. Vem com a gente porque vai ser legal saber que o seu tanquinho, que está aí há 15, 20 anos, 25 anos e que está funcionando, tenho certeza que está, você pode trocar por uma semiautomática. Participe! Clicou, ganhou, Color Mac!
Vamos continuar a contar o caso da Dona Ivoni agora aqui no nosso programa. Você viu, ela está precisando de ajuda e nós vamos rodar o VT para você acompanhar as dificuldades que ela e o Ângelo têm em sua casa. Vamos lá, roda! Lavar a louça e tomar banho sem água encanada são só algumas das dificuldades vividas pela Dona Ivoni. A aposentada também sofre dores por causa de um problema de saúde e mal consegue dar conta dos afazeres domésticos. Eu lavo a louça, limpo o fogão, faço o almoço e lavo roupa só. Varrer a casa eu varro. Se eu puder, eu passo pano. Se eu não puder, eu deixo para ele. Ivoni fazia alguns serviços, como de costura, para complementar a renda. Mas além da máquina ter quebrado, as dores estavam atrapalhando no rendimento. Eu não tinha problema de coluna. O que fez o problema da coluna foi o reumatismo, a osteoporose, a artrose, que deu desgaste nas juntas. Para contornar a situação difícil, Dona Ivoni tem contado com a ajuda de parentes e amigos. A Elza é vizinha dela e tem contribuído bastante, né? Como que a senhora tem ajudado? Olha, talvez sim, que nem eu tenho a cesta básica, que a minha filha Eugênio dá, então eu divido com ela, né? Que não é muito que vem, mas o pouco que a gente tem, a gente divide. Elza ofereceu ajuda e Ivoni não pensou duas vezes. Sempre que tem roupas para lavar, ela se desloca até a casa da vizinha para usar a máquina. Pagar as contas e voltar a ter água nas torneiras. O desejo de Ivoni e do filho Ângelo parece simples, mas para quem passa por problemas financeiros, resolver situações como esta não é tarefa fácil. Pois é, gente, que coisa, né? A gente não ter água em casa realmente é uma dificuldade. Agora, eu fico imaginando como vizinhos são bons, né? A gente tem essa amizade boa com os vizinhos, sempre ajuda. Você viu o caso da Elza. A Elza, ela ganha uma cesta básica e divide com a Ivoni. Ivoni, o que ela faz? Ela vai lá e divide, né? Um pouquinho para cada uma, tal, para ir se ajeitando. E a Ivoni, quando tem que lavar alguma peça de roupa e tal, usa lá o tanquinho Colomac da vizinha. Então veja você como é que as pessoas se ajudam. E agora ela está passando por esse drama, precisando religar a água e nós estamos pedindo a sua ajuda. São R$490 de contas atrasadas, precisa saldar essa dívida para que a empresa faça a religação da água. Nós mostramos aqui o caso, você viu. E aí, vamos começar segunda-feira ajudando? Já tem algumas pessoas ligando para cá, eu quero agradecer, muito obrigado, é importante que você ajude. Mas eu quero que ainda que as pessoas possam ajudar mais, para a gente resolver esse caso de uma vez por todas e já religar a água da nossa querida Dona Ivoni, que está infelizmente, no momento, sem água na sua casa. Ah, e o filho dela é mais um na fila de desemprego, viu? Taxa de desemprego do país que se mantém aí em 13,3%, quase 14% das pessoas do país estão desempregadas, né? Disse o IBGE. Taxa de desemprego ficou nesse patamar já, no trimestre encerrado em maio desse ano. Quer dizer, infelizmente, eles vão medindo e quando medem, sempre está subindo, sempre está subindo. A gente fica muito triste com isso. A taxa manteve-se estável em relação ao trimestre encerrado em fevereiro, mas na comparação com o trimestre encerrado em maio de 2016, houve, no entanto, um aumento de 2,1, e isso não é bom. Se aumentou, são mais pessoas que estão aí desempregadas, como é o caso do Ângelo. Não, ele não quis pagar a conta de água, não pagou porque não tem dinheiro. Fazer o quê? E aí a situação complicou para ele, né? E complicou também para a dona Ivoni. Estou esperando a sua ligação, 3636-3001. Ligue para cá, vamos ajudar essa dona de casa que precisa muito religar a sua água, tá? E agora eu quero pedir a sua ajuda para fazer uma coisa que todo mundo adora, dar dicas. Nós vamos dar dicas aqui no Bem na Hora. Você aí, dona de casa, a vovó, vovô que está vendo a gente, que tem aquela dica
sabe, valiosa, infalível para aquele machucadinho. Às vezes você tem uma dor de cabeça, aí eu não tomo comprimido, mas faço isso e passa. Ótimo, ligue para cá. Ou até mesmo aquela gripe, né, que eu sei que vem e vai, ainda mais no mês de julho. Mês de julho tá todo mundo, anda assim, ó, dando uma tossinha de vez em quando, porque julho é assim mesmo, né? Manda pra gente, que nós vamos até a sua casa gravar e mostrar essa dica do bem, tá? Dica do bem. Mande a sua mensagem pelo WhatsApp 18 99730 7493, ok? Quem já... O quê, gente? 11 horas e 24 minutos agora. Estou reforçando aqui a ajuda para Dona Ivani. Estou reforçando a ajuda... Já chegou mais uma doação? Quem é? Moacir de Araçatuba. Já está doando 100 reais para Dona Ivani. Muito obrigado, Moacir. Você, gente boa, já começa a segunda-feira fazendo bem, hein, rapaz? Que coisa boa esse seu coração. Então, dos 490, com essa ligação, já caiu para 390. 100 reais nós temos, tem outras pessoas que também estão doando. Vamos esperar essa ajuda boa para a dona Ivani Alves Magalhães, que precisa religar a água da sua casa. Eu tenho certeza que nós vamos conseguir pagar essa conta de luz dela e restabelecer o fornecimento de... Perdão, conta de luz não, de água, e restabelecer na torneira a água que ela tanto precisa para fazer a comida, enfim, para tocar o seu dia a dia, porque não é fácil não, viu, gente? Você ficar sem água é bravo, é difícil. Então nós estamos aqui pedindo sempre o seu apoio. O Moacir, nós aplaudimos o Moacir, aplaude outra vez, vamos aplaudir. E agora eu tenho mais uma ligação, quem sabe é mais uma ajuda para dona Ivani. Deixa eu ver. Ah, quem está falando? Marcelo. Bom dia, Marcelo. Cadê o Marcelo? Cadê o Marcelo? Vamos ver se o Marcelo está na linha para falar com a gente aqui no 3636-3001. Marcelo, bom dia. Oi, Hernandes. Bom dia. Bom dia. Você fala de que cidade, Marcelo? Eu estou falando de Mirandópolis, Hernandes. Eu sou o Marcelo Novaes, o Borracheiro. Tudo bem com você, meu irmão? Tudo bem, meu querido. Você fala de Mirandópolis, minha cidade querida. Satisfação estar falando com você. Não sei se você recorda muito bem. É. Eu queria te agradecer, cara. 10 anos atrás, sim, você me deu um terno. Você lembra que eu fui buscar o terno aí? Foi mesmo, rapaz? Que eu coisa boa. Até hoje você me deu esse terno que eu fui buscar, cara. Que coisa boa, rapaz, 10 anos atrás, olha só, no Tele Verdade ainda. Tele Verdade foi te conhecer você pessoalmente. Ah, legal, Marcelo. Muito bem. Cara, e a sua programação voltou agora, tá 10, tá 1000. Que bom, que bom, fico muito feliz, viu, Marcelo? Um abraço pra você, pra essa rapaziada toda de Mirandópolis, Mirandópolis, minha cidade. Eu nasci em Mirandópolis, Marcelo, você sabia, não? Eu sei, você tem família aqui, tem o sim, Paulão. Sim, exatamente, mirandopolense, olha que beleza. Muito obrigado, viu, que bom saber que você tá vendo o programa. Pois não, Marcelo. Só para finalizar, eu vi a história dessa senhora. Ainda vou passar para você pedir o telefone na que estiver fora do ar. Você vai me ligar, passar o nome de uma conta. Eu vou estar ajudando essa senhora da água aí. Pode ser? Opa, pode ser. Muito obrigado pela sua ajuda, Marcelo. A nossa produção entra em contato com você, tá bom? Obrigado, tá, Hernandes? Um abraço para você, meu irmão. Fica com Deus, meu irmão. Sucesso, que você é o cara que nasceu para brilhar, viu, irmão? Obrigado, querido. Um beijo no seu coração. Outro para você. Valeu, Marcelo. Tchau, tchau. Olha que bacana, gente. O Marcelo ligando, ajudando também. A produção vai entrar em contato com ele. Ele vai fazer uma doação. E eu fico feliz, porque assim nós vamos pagar a conta da dona Ivani. E acabou. Ela vai ter água na torneira e tenho certeza que vai continuar a sua vida. Estamos, nossa, 11h27, estamos terminando o programa, que tem que terminar hoje 11h28. E antes de encerrar o programa, eu quero fazer uma perguntinha para você aí que está assistindo ao nosso programa. Você tem empatia pelo próximo? Sabe o que é empatia, não? Empatia é a ação de se colocar no lugar de outra pessoa, buscando agir ou pensar da mesma forma que o outro ser humano. É assim. E o pensamento de hoje tem muito a ver com empatia. Dentre todas as habilidades praticáveis, a empatia com certeza é a mais importante. Ela vai te levar um maior sucesso profissional e pessoal, além de torná-lo mais feliz enquanto você a pratica. Então vamos praticar a empatia, começando hoje. Vamos fazer isso juntos, entendendo que o melhor da vida é gostar do próximo. Legal? O programa fica por aqui, hein? Fique agora com a programação do SBT Interior, começando com o nosso Marcelo Casagrande e as notícias da nossa região do SBT Interior, primeira edição. E logo em seguida, coladinho com o jornal, tem o SBT Você com a Mira Filizola. Beijos e até amanhã. Abraço, gente! Música.